Olá pessoal, seja bem-vindo aqui no canal Rador Tavares Mecânico Online. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui o seguinte. Chegou um cliente aqui, dando uma roncada no câmbio, e ele tinha feito pouco tempo esse câmbio dele. O caminhão aqui essa aqui tá atrás de um LP 321. Então a gente abrimos a caixa dele, descobrimos folga. Então quando tiver o seu câmbio estiver escapando os pressionadores, entendeu? Os cri-cri, escapando os cri-cri. Quebrou, cri-cri, foi o maior problema. Então vou mostrar para vocês o que nós fizemos para resolver o problema. Tá aqui. O caminhão é esse aqui, pessoal, ó. Tá aqui, ó. Pessoal, tá aqui o problema, ó. Pessoal, o problema tava aqui em duas peças. Tava na... Cadê a trava, pô? Tava nessa trava aqui, ó, pessoal, que tava fina, que vai aqui, ó. Entendeu? Aí nós colocamos aqui, pessoal. Não, pode deixar essa aqui. Essa aqui é outra nova com uma medida maior aqui. Que aí a folga agora ficou bem pequena aqui. Que é com essa aqui, que estava montada, parece ser nova essa trava. Só que tá com muita folga. O conjunto tava subindo. E essa bucha aqui, ó, da terceira. Tá vendo? Essa aqui é a quarta. Porque essa aqui é a quinta, pessoal, ó. Essa aqui é a quinta. Tá vendo? Essa é a quinta, o piloto. Tá vendo? Aí o que acontece? Ele tava escapulindo, quer ver? Engata aí pra cima aqui pra nós ver, pra cima ou pra baixo aí agora. Aí tá aí, pessoal, ó. Tá vendo? Agora já não vai escapar mais, ó. Por quê? Porque essa bucha aqui, eu tô botando ela de calça aqui, ó. Ela gastou, eu vou mostrar pra vocês, ela gastou aqui, ó. Então, o mecânico anterior não olhou isso e montou ela. Ela vai aqui, ó, lá onde ela vai, ó. Tá vendo? E aí, afastou os conjuntos aqui, ó, um do outro. E escapou, esse pressionador escapou. Quer mostrar pra vocês aqui, ó. Esse pedaceiro aqui quebrou tudo. Esse pressionador aqui, ó, que escapou. Aqui, ó, esse aqui, ó. Quebrou tudo isso aí. Virou uma farelada. Tivemos que trocar, substituir esse rolamento. Também tava bem folgado, viu? Esse rolamento. Pessoal, tá aí, ó. Então fica a dica. Quando você pegar escapando aqui, você monta direitinho aqui, aí você olha se não está desgastado no eixo onde essa bucha da primeira apoia, entendeu? Mesmo se tiver desgastado no eixo aqui e tiver desgastado nessa bucha, você monta ele todo, porque aí você vai ver essa medida aqui, ó. Essa medida aqui é de quanto? De 8? A medida máxima aqui, ó. Essa aqui é a medida máxima, é essa aqui, ó. Essa aqui que tá lá, a medida máxima, que eu montei ela lá, ela entrou justinha na cavidade, justinha. Então a medida máxima. Então, pessoal, aqui tá no limite. Aqui tá no limite. Então, pessoal, quando começar a escapar cachorrinho aqui agora, o que tem que fazer? Tem que substituir o eixo e essa bucha de cá aqui, ó. Essa bucha da primeira. Por quê? Porque ela desgasta o conjunto, vem todo para baixo aqui, ó. Desgastou essa bucha, desgastou o eixo entalhado. Aí vem toda para baixo. Então, quando vai desgastando o eixo, esse eixo, e vai desgastando essa bucha da primeira, você vai usando essas buchas sob medida. Essa aqui, essa trava. Inclusive essa aqui entrou justinha, né, mano? Mesmo sem os conjuntos, só na cavidade lá, ela entrou justinha. Então quer dizer que ela é a última medida. Então deu regulagem, o câmbio deu regulagem. Deu regulagem. Agora se, porventura, essa última medida aqui, ó. Essa última medida dessa trava aqui, ó. Se tivesse entrado aqui, ó, e tivesse ficado folgado aqui, ó, quer ver? Levanta aqui agora, a quarta aí. Tá vendo? A folguinha, bem pequenininha. Porque tem que ter, na verdade, uma folga, pessoal, pequenininha, porque senão funde a bucha também ali, ó. Mas essa folga aqui tá bem entre eixos só. Como é que é? Não, tem, olha lá, a folguinha, tá aí, ó. Essa folguinha é folga de lubrificação da bucha. Porque se essa engrenagem aqui rodar junto com essa aqui, sem folga aqui, ó, também é problema. Porque vai fundir a bucha. Então aqui deu certinho, ó, tá levantando certinho. Se você pegar aqui uma chave de fenda, você vai ver, ó, tá vendo aí, ó, folga de lubrificação, ó, tá vendo? Folga de lubrificação. E a bucha entrou justa, folga de lubrificação. Agora levanta o conjunto todo aqui, vamos ver. Vai. Não tem folga, tá pouquinha, né? Ó, pouquinha, pessoal. Vou pôr a mão na bucha aqui, vai. Vai pôr a mão na bucha, vou pôr a mão na bucha aqui. Vai, levanta. Vai.
Aí, ó, pouquinho, ó, pouquinho, ó. Folga, beleza, beleza, beleza. Pessoal, bacana, bacana. Então é isso aí, agora desengata aqui. Aí, ó. Aí, ó. Pessoal, é isso aí, ó. Aí, é isso aí. Porque o dele tava acontecendo, tava escapando isso aqui, ó. Você engatava, escapava. Por quê? Porque essa tinha uma folga nessa bucha aqui que tava aqui na terceira. A engrenagem afastava. Tinha uma folga lá em cima, afastava e pulava o cachorrinho. Agora sim, agora pode montar. Pode montar, agora pode montar. Beleza. Pessoal, então é isso aí. Você viu que agora engata, já não solta mais? Solta nada. Você viu? Não, agora acabou. Porque do jeito que tava folgado, ia engatar e ia pular. Então se o mecânico não olha direitinho, ele monta e outra, que esses pedaços aqui que quebra, esses quadradinhos, ó, o rapaz até deu sorte. Que isso aqui vai entre a caixa ali, ó. Vai entrar a caixa e racha a caixa, ó. Vai entrar aqui, ó. Vai rachar, que o rapaz deu sorte, quebrou e não rachou a caixa. Beleza. Hã? Ah, põe o outro pra eu ver aqui tava. Então isso aqui tem medida, pessoal, ó. Medida, hã? Botou aí? Vai. Aí, pessoal, ó. Tá vendo? Ó, ó, subindo e descendo a folga o tamanho, ó. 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 Isso aí, ó. Isso aí aqui, o que acontece? Se nós engatar aqui, ó, já vai quase querer escapar. Se voltar a bucha, essa bucha aqui, ó, voltar, bota ela aqui, aí já escapa. Fala, então vamos montar que o homem já ligou lá, já pediu a carga, já é pra carregar. Aí a bucha que eu falei é essa aqui, pessoal, ó. Novinha, tá vendo? Vou mostrar pra você aqui a bucha velha. Vou mostrar pra você aqui a bucha velha. Aqui, ó. Cadê a velha? Aqui, ó. Cadê a velha? Aqui, pessoal, aqui, ó. Tá vendo o desgaste aqui, ó? Tá vendo? Ó, tanto desgastou, chega afundou. Aí você vai, isso aqui tem medida, viu? Medida. Aí você vai olhar, tô botando na mesma medida. Você entendeu? Porque se for uma medida muito grossa, aí você funde os trem, então tem que ser na mesma medida. A não ser que eu tivesse engatado ali, e mesmo com a bucha nova, o cachorrinho tava escapando ainda. Aí eu tinha que pôr uma medida mais grossa, você entendeu? Mas aqui como ficou bacana, tá a mesma medida. Pessoal, agora nós vamos montar o carretel, viu? O carretel. Deixa eu ver essa caixa, quantos dentes aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15. Isso é 15 dentes, viu? Isso aqui é a caixa curta. 15 por 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, né? 38, 15 por 38. Relação dele, viu? Essa aqui é o curto, viu? 15 por 38 tá funcionando com o diferencial 8 por 39, viu? 8 por 39, diferencial simples. E aí eu vou perguntar pra ele se o motor parece 366. Mostra aqui pra ele. Motor 366, 15 por 38, 8 por 39 no diferencial. O diferencial é simples, não é reduzido, viu? E aí eu vou perguntar pra ele se o motor 366, eu vou perguntar pra ele se ele é bom pra correr, viu? Outro detalhe aqui é isso aqui, pessoal. Você vai botar os dentes aqui, ó. Esses dentes da... Ele não faz ré, já fica na ré. Tá vendo? Não faz ré, já fica na ré. Aqui vai fazer a primeira. Tem que ver os dentinhos aí, tá vendo os dentinhos aqui, ó? Vai fazer a primeira. Do lado da luva. E aí se for manusear ela, você manuseia segurando isso aqui, porque aqui tem uns roletinhos, viu? Ré, primeira. Ó, segunda, terceira. Tá vendo? Ré, primeira, segunda, terceira. A bucha, pessoal, vai na terceira. E agora aqui, pessoal, ó, é a quarta e quinta. Já deixa ele daqui dentro, ó. Aí vamos montar aqui agora, um pouco o carretel lá. Agora, pessoal, ó,
Isso aqui, ó. Tá dando pra ver bem? Nessa posição aí, você tem que virar pra lá. Não, virar o telefone dali. Ficar dando naquele rumo ali, porque é por causa do reflexo. Aí, agora traz a capa aí, Paulo. Ah, pega um bichinho daqui, Paulo, ó, dos garfos. Aqui, mostra aqui, Pedro, nesse aqui. Tá cá, pancadinha. A regulagem aqui, pessoal, ó. E aqui vai um calço, mostra aqui. Tá vendo? O calço, ó. Aqui vai uns calços, ó. Os calços para fazer a ajustagem aqui, ó. Do rolamento, pera aí. Vai ver a folga do eixo, viu? Folga do eixo. Aqui, ó. Vamos pegar uns parafusos por aqui. Vamos ver a folga do eixo, viu? Você não pode ficar enforcado, isso aqui tem que ficar livre. O eixo para dar livre. Para isso a gente tem que fazer isso aqui, ó. Que de repente sumiu um calço aqui, ó. Você não viu, ó? É, os calços, ó. Olha o tanto, ó. Aqui, esse aqui. Esse tá coladinho aqui, eu vou largar. Pode fazer o calço, faz ser regular, pessoal, sem a junta, não tem problema. Porque essa junta aqui, ela mede 0,10 centésimos de milímetro. Não tem problema. Se você botou ele aqui, ó, depois você vai ver a folga. Entendeu? Depois você vai rodar aqui e ver o Romualdo tá trazendo parafuso, vai apertar aqui, ó. E esse de cima também tem folga, viu? Esse de cima aqui, ó. Que se apertar a luva, você vai ver se vai aparecer. Um pouquinho. Na verdade, aqui em cima, pessoal, é zero de Ford. Entendeu? Porque aqui não trabalha rolamento cone, rolamento de roletes cone. Aqui é capa, viu? Aqui é capa, aqui em cima é capa, então é sem folga. Depois nós temos que montar aqui, ó, a engrenagem da ré, viu, pessoal? A engrenagem da ré junto com um garfinho aqui, ó. Viu? Eu quero ver isso aqui primeiro. Porque como tá sem a junta, vai querer prender um pouquinho, não tem problema. Depois você põe a junta, vai aliviar. Aí, ó. Mostra aqui dentro, Pedro. Pessoal, tá vendo? Rodou livre, ó. Rodou livre, você não precisa ter medo, ó. Tá vendo? Rodou livre, ó. Quando eu pôr a junta aqui, vamos tirar. Aqui já tá regulado, viu, pessoal? Pessoal, é rodar livre. Aí você vê aqui, ó. Roda pra lá, pra cá, ó. Ó. Roda pra lá, pra cá. Aqui tem uma regulagem daqui pra carcaça. Pega o paquinho, Clampa. Medida daqui pra cá, ó. Aqui, mostra aqui, Pedro. Fica dali assim. Aí. Aqui, ó. Tá vendo? Desse dentro da engrenagem da quinta pra carcaça. Tem uma medida, viu? Porque se tiver fora de medida, pessoal, aí o que você tem que fazer? Você tem que botar a arruela aqui nessa tampinha, ó. Deixar na medida. Daqui pra cá. Isso aqui é 15,5. Vê se é 15,5. O que acontece? É porque desgastou o rolamento, pessoal. E às vezes ele tá bom. Só se eu botar a arruela. 15,5. Vê 15, vê se tá dando 15,5 aí. Essa é a medida aqui, ó. 15,5. Aqui é o seguinte, pessoal, ó. Daqui pra cá, a questão fica muito perto aqui, ó. E dá problema. Então, se não tiver muito pra cá, você tira aqui, ó. Com as arruelinhas aqui, a arruela aqui, ó. Nessa tampinha. Aí você deu 15,5 aqui, beleza. O Paulo que deu 15,5 aí, eu não enxergo um. 15,5. 15 milímetros, ponto 5. Agora, pessoal, o pessoal que trabalhou no Mercedes, essa medida ali, a primeira coisa que eles fazem quando vai montar a caixa.
É duas medidas que eles fazem. É aquela lá, essa aqui de cima, ó. Essa aqui que eles fazem, entendeu? Bate o rolamento aqui, põe lá, põe o paquinho. E essa aqui que tem que fazer também, viu? Essa aqui é feita montando aqui, ó. Entendeu? Montando aqui a tampa aqui, ó. Apertando aqui. Então, é isso aí. Paulo, agora vamos botar o mancalzinho que segura os galfos. Aqui para segurar o cabo do rolamento. E vamos botar a engrenagem da ré, viu? Aí quando nós montar a engrenagem ré, pessoal, aí nós vai descer os conjuntos aqui dentro. Pessoal, esse câmbio aqui, ó, ele é um câmbio que tem muita regulagem, é muito melindroso, mas é o seguinte. Ah, trouxe a junta, o menino trouxe a junta aqui. Mas é o seguinte, mas depois que você aprendeu também, eu vou te falar. Ah, pois aqui, ó, pega lá o mancalzinho aqui. Aí, pessoal, ó, o Paulo vai encostar aqui, ó, só encostar ele aí, ó, pra não cair, viu? Agora, pessoal, é o seguinte. Aqui, ó, você gosta disso aqui, ó. Você não pode só esquecer disso aqui, ó. Tá vendo, ó? Já vai descer junto com a engrenagem da ré. Porque senão depois não tem como. Aqui, ó. Tá vendo? Você vai observar isso aqui, ó. Vai engatar a ré aqui, ó. É aqui, ó. Então, você vem cá e vê pra onde vai isso aqui, ó. Como é que você faz, Arthur? Você vem cá e põe aqui, por exemplo, ó. Pega lá agora a ré. Tá vendo? O lugar de engatar vai pra lá. O lugar de engatar, aí desse jeito. Agora pega o garfinho e põe lá. Você viu que essa engrenagem da primeira aqui, ó. Ela vai aqui, ó. Ela vai aqui na ponta aqui. Depois que você fez as ajustar lá tudo, agora você vem e da ré ela bucha, viu? É, agora ficou melhor, porque fica muito focado na hora que vai. Aí, pessoal, é o seguinte, aproveitar aqui esse restante aí, aí vamos fazer, aprendeu aqui, ó, vocês viram como é que foi, né? Rodou aqui, já botou lá, agora bateu o eixo. Aí o rumo aqui bater, pessoal, até ele endurecer, até ele encostar, porque ele dá encosto lá, viu? Aí você põe o quadradinho aqui, ó. Aqui, ó, o cortinho lá, você põe nesse rumo aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aqui, né, filho? Esse cortinho aí, ó. Você põe no rumo certinho. Agora bater até encostar. Entendeu? Aí a regular de cima. Pra pegar um maior, né? Quer uma reta maior, né? Aí, endureceu, você viu? Tá, batida seca, tá. Entendeu? Aqui, ó. Mostra aqui, filha. Aí, pessoal, ó. Tá vendo? Ó. Vou ligar a lanterna aqui pra esse. Ah, tá dando pra ver bem, né? Aí, ó. Tá vendo? Ó. Você viu? É isso aí, ó. Ó. Beleza. Agora fica assim mais de longe, porque nós vamos botar agora, pessoal, isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Agora é isso aqui, ó. Segurando aqui, porque aqui tem os roletinhos, ó. Ó, aqui, ó. Ó, segurou. Beleza? Agora eu boto esse outro aqui, ó. Tá vendo? Como é que você vai fazer? Quem mostra aqui? Botar o eixo, vamos botar o eixo. Não, vamos botar tudo. Bota tudo. Tá vendo? Você põe esse dedão aqui, ó. Dedão aqui. E outros 3 dedos aqui na luva, ó. Agora você vem com ele. É, põe aí. Vem com esse outro conjunto, põe ali, ó.
Aí beleza, agora pega o outro conjunto já com aquela travinha no lugar. Bota aqui, ó. É simples, pessoal. Simples. Só essa luva da primeira ré aqui tem lado. Essa luva da segunda, terceira e quarta aqui ainda não tem lado. Aí agora já tá aí dentro, já tá, né? Aí agora, pô, isso aí, ó. Agora, pessoal, lá a gente vai colocar a mola. Aqui, ó. Agora a gente vai colocar a mola e o pininho. O pininho lá, põe a mola dentro do pininho. Olha aqui, pra ver como é que ficou. Aí, pessoal, tá vendo? Ó, aqui, ó. Certinho, ó. E com a travinha tá aí dentro, ó. Travinha, ó. Tá vendo esse lado aqui, ó? Pra fora, pra você rodar ele, pra travar. Você vai botar lá. Aí, ó. Agora põe lá na cabeça do eixo. Cadê ela? Não, olha lá. A curta. A mais curta, pessoal, não. A mais curta é a do... A mais curta é a do piloto. Põe a mais comprida aí pra ver. Vou soltar aqui, devagarzinho. Hã? Pois é, a mais comprida aqui, vem. Aqui, pessoal, a mais comprida, que tem duas molinhas, do piloto e a daqui. Cadê a mais comprida? Essa aqui tem a nova aí. Essa aqui é a nova, né? Aqui, pessoal, ó. Você vai pôr ela aqui, ó, a mais comprida. Cadê o piloto? Essa aqui que é a nova. Tô botando uma molinha nova, viu, pessoal? Que tá mais duro, ó. Cadê o bingolinho? Aqui vai um bingolinho aqui, ó. Tem uma nova também. Cadê o bingolinho daqui? E aí você já olhou aqui, se essa aí, essa daí? Experimenta. Mostra. Aqui, pessoal, ó. Vendo? Ó, a outra é aqui, ó. A outra mola é aqui, ó, pra travar isso aqui, ó. Beleza, deixa ela aí. Ali é a menor, aqui é a maior. Agora cadê o bingo limpo? Que eu falei pra você, o gasto é aqui, pessoal. Por isso tem que fazer, para não ficar polido. Gasta aqui e na boca. Aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Tá vendo, ó? Agora você abaixa aqui com o dedo, ó. Ó, não solta esse dedão daqui e esses dedos daqui, viu? Pra nada. Senão vai te apoiar tudo. Aí agora aqui, pessoal, ó. Você faz isso aqui, ó. Ó. Em vez de dar um trabalhinho, é porque a mola tá nova. Ah, tá ali. Aí encaixou? Aí encaixou. Aí você baixa aqui, ó. Olha lá, ó. Olha lá, entrou, você viu, ó? Agora você vai alinhando ele, ó. Alinhando, rodando, ó. Ó, rodando, ó. Põe ele aí, encosta ele, segura ele encostado aí, porque senão, travinha lá tem que estar no lugar segurada. Porque senão o pingolim passa pra lá e pula. E não pode saltar aqui, ó. No V360 você pode saltar, que já é gaiola aqui, ó. Se você puxar para trás aqui, não estiver segurando, ele cai aqui. Ah, tem que... Tem que engatar a ré. Tem que tomar cuidado. Aí se ele engatar a ré, a gente tem como você fazer isso, ó. Aí, ó. Vai rodando, mexendo que ele entra, ó. Ó. Devagar, então. Ó, tá vendo? É que a mola tá pesada, tá empurrando Aí agora é aqui, agora encosta, segura assim. Ó, tá vendo, pessoal? Você viu como é simples, ó? Segura ele, segura a travinha no rumo dos dentes. Tá seguro? E firma mesmo a travinha. Seguro? Pera.
Segura ela. E aí depois, pessoal, é só rodar a travinha. Vai. E o pingolim vai entrar na travinha também. Aí, agora é rodar a travinha. Pegar uma chave de fenda, um martelinho e vai rodando a travinha agora pra travar lá. Mostra lá, Pedro. Aqui dentro aqui. Deixa eu ligar aqui. Aqui, pessoal, olha lá, ó. Tá vendo? Agora o João Paulo vai pegar para travar, rodar, aí a travinha vai e trava para não deixar a travinha rodar. Por isso aí. No meio aqui, desse jeito, Pedro. Lá, no meio lá pra mim. Mostra pra ele ali. Tá vendo, pessoal? Ó. Agora, pessoal, com esse piloto. Agora o piloto, ó. Molinha, aí. Ah, o rolamento. Cadê o rolamento? Aqui, ó. Passa uma graxa nele. Aí segura aqui. Pera aí, Paulo, aqui, ó. Pessoal, na hora que você for pôr esse rolamento, que tem um furinho, pô. Furinho do sincronizado. No rumo desse furo aí da luva. Cadê o furo da luva? Alinha o furo da luva aí. Qual é esse aqui? Alinha o furo da luva com o furo do sincronizado. Eu vou terminar esse vídeo aqui. Acho que não vai dar. Senão não vai dar. Aí, pessoal, ó, alinhou o furo lá. Aí você vem, ó, empurra ele sem rodar, ó, lá, até ele travar. Até essa bichinha aqui, ó, levantar aqui, ó. Levantar aqui, ó. Você vai ver, ó, que ela vai levantar lá, ó. Assim, ó. Entendeu? Aí travou. Aí só você montar o restante. Montar aqui. Depois eu volto cá. Pessoal, eu vou ficar com esse vídeo aqui, a primeira parte. Aí agora eu volto com a segunda parte. Então tá, um abraço. Não esquece seu likezão não, de se inscrever aqui no canal. Falou!